Para a tarefa de hoje, nós vamos realizar a fogueira junina. Olha que linda essa fogueira! A fogueirinha é o molde da mão da criança. Precisaremos de tinta na cor amarela e laranja, um pincel, cola, folha branca e palitos de fósforo. Passe as tintas na mão da criança. Passa amarela embaixo, na metade da mão, e para os dedos, use a laranja. Cole os palitos de fósforo abaixo do carimbo da mão da criança. Estimule a criança a dizer o nome das cores, contar os palitos, cantar e brincar de pula-fogueira. Explique que se aproximar de fogueiras reais pode ser perigoso.